Oi, gente, tudo bem com vocês? Já faz um tempo que eu tô devendo pra vocês um vídeo assim detalhado sobre lettering, mostrando todo o passo a passo. Então eu decidi fazer uma sequência de dois vídeos, mostrando primeiro a parte inicial de criação do lettering, e no segundo vídeo eu vou compartilhar com vocês a finalização desse desenho, mostrar pra vocês os materiais que eu tô usando. Então eu espero muito que vocês gostem, não esqueçam de deixar o like nesse vídeo, porque vocês me ajudam muito quando vocês fazem isso. E também quem ainda não é inscrito e gosta de conteúdo de lettering, bullet journal, coisas de papelaria, se você ama, você tem que se inscrever nesse canal, que eu tenho certeza que você vai gostar. Então desce aqui embaixo, se inscreve, ativa o sininho de notificações. E é isso, chega de falar e bora começar. Então, gente, decidi fazer esse vídeo assim falado pra ficar melhor explicado. Eu acho que quando o vídeo é narrado, eu acabo fazendo tudo muito rápido. Então, vou explicar aqui pra vocês como que eu começo todo esse processo do lettering. Quero deixar claro aqui que eu não sou uma professora de lettering, nem nada disso. Eu só gosto de fazer e também gosto de fazer no meu bullet journal. Então, quero compartilhar com vocês as minhas dicas, já que vocês sempre me pedem. Eu decidi desenhar a frase, seja sempre a sua melhor versão. Essa frase já é bem conhecida assim na internet. Eu não sei quem que escreveu ela, mas eu vou pesquisar pra dar os créditos. Então a primeira coisa que eu faço é escrever a frase aqui normal. Então a primeira coisa que eu faço depois de escrever a frase é selecionar quais palavras eu vou querer dar destaque no meu lettering. Então aqui as palavras que eu considero mais fortes são a palavra sempre. E as duas palavras aqui, melhor versão, são as palavras que eu quero dar destaque nesse lettering, tá? O próximo passo é meio que montar um layout, fazer um rascunho pra eu conseguir visualizar como eu gostaria que esse lettering ficasse no papel. Então, a gente vai fazer pequenininho mesmo, assim, só pra poder visualizar, depois a gente passar pro papel, já tendo uma ideia de como a gente gostaria que esse lettering ficasse. Eu divido a página assim como eu faria, como eu vou fazer no papel grande depois. E olhando aqui a frase, eu já consigo imaginar em quantas linhas eu gostaria que esse desenho ficasse. Eu visualizo esse seja menorzinho aqui em cima, a palavra sempre aqui em destaque, essa parte aqui pequenininha também, depois dá destaque nessas duas palavras aqui separadamente. E depois de fazer essa separação, a gente vai conseguir ter uma noção de qual palavra ou qual parte da frase precisa ficar no meio da folha. Então, contando aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, isso aqui precisaria ficar mais ou menos no meio. Como é uma parte da frase pequena, não vai ficar grandão, destacado aqui. Então vou precisar organizar isso para que fique tudo bem distribuído no papel. E eu gosto sempre de começar pelo meio. Então eu sei que essa aqui é a parte que vai ficar no meio, porque a gente contou, ó, dois pra cá e dois pra cá. Então aqui é o centro. Então eu vou contar quantas letras tem aqui nessa parte. 1, 2, 3, 4, 5. Essa letra aqui, que no caso é o S, precisa estar no centro da folha para que fique tudo bem distribuído. Parece um pouco complicado, mas não é, gente. No começo a gente apanha um pouquinho, mas com o tempo a gente vai entendendo. E aí fazer essa contagem se torna muito mais fácil de posicionar do que tentar fazer na sorte e apagar um milhão de vezes até dar certo, né? A mesma coisa eu vou fazer aqui com a palavra sempre, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então eu sei que o meio é aqui dessa palavra. Então essas três letras ficam para um lado, essas outras três ficam pro outro. Então vamos escrever aqui. Mesma coisa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então eu sei que aqui é o meio dessa palavra. Ficam três letras pra cá e três letras pra cá. Então eu vou posicionar aqui mais ou menos dessa forma. Não precisa ficar perfeito aqui, tá, gente? Fica tudo esquisito assim no início, mas depois vai ficar bom, tá? Eu vou fazer um outro exemplo aqui pra gente conseguir escolher qual fica melhor. Na verdade, você pode fazer quantos for necessário. Se você quiser fazer, sei lá, uns 5. Não faz muitos também, senão você não vai conseguir se decidir nunca, né? Mas se você achar necessário fazer mais alguns, mais uns 2 ou 3, faz. Bom, olhando aqui os dois, eu acho que eu gostei mais desse segundo aqui que eu fiz. Aquela, né, fugindo da letra blocada que eu ia colocar aqui embaixo. Mas ok, eu ainda gostei mais dessa, então vou deixar. Quem sabe eu coloco uma letrinha blocada aqui em cima e outra aqui, pra não fugir tanto assim. Outra coisa que você pode fazer é listar quais os itens que combinam com essa frase pra que você possa ilustrar e decorar esse seu lettering depois. Digamos que você faz uma frase, sei lá, que é sobre música. Então você pode desenhar ali notas musicais, microfone, caixa de som, rádio, não sei. Aquilo que você saiba desenhar. Então você lista cada uma dessas palavras pra que você lembre disso, quais as referências que você tem
tem que remetam a essa frase. Nesse caso aqui tá um pouco difícil, porque eu não consigo pensar em nada que combine com essa frase. Hoje vai ser isso que eu vou fazer, então a gente já tem aqui o estudo do lettering. Agora vamos começar a passar pro papel. Pra fazer o lettering, eu vou usar um papel próprio pra desenho. Na verdade, é um papel escolar, não é um papel artístico nem nada assim. Eu até tenho ali, mas eu gosto de usar esse aqui porque é barato. E ele tem uma gramatura muito boa. Uma coisa que eu gosto muito é fazer o lettering quadrado também. Principalmente quando eu tenho a intenção de postar no Instagram, fica muito mais bonito, já que a foto do Instagram é quadrada, né? Eu vou começar traçando a margem. Além de fazer a margem, outra coisa que eu vou fazer é traçar as linhas centrais, tanto na horizontal quanto na vertical. E depois de fazer isso, então, a gente vai transferir esse rascunho pra cá. Eu gosto sempre de começar pelo meio e depois distribuindo as outras palavras pra cima e pra baixo. Eu acho que fica melhor a posição das palavras no papel e também mais fácil. Sabe? Eu gosto. Se você quiser, você pode também, ó, fazer como eu. Não é sempre que eu faço, mas me ajuda. Traçar uma linha aqui e outra linha aqui pra que fique tudo do mesmo tamanho e também pra que seja mais fácil. Vendo aí, tô mostrando em tempo real, tô mostrando a realidade, sem cortar. Vocês estão vendo que eu faço e apago, a gente não tenha medo de refazer se você achar que não ficou bom, tá? Ainda bem que existe o lápis, né? Imagina ter que fazer isso aqui direto à caneta, seria meu sonho, mas impossível. Um sonho impossível. Na verdade, é possível, depois de muito treino, né? Mas, por enquanto, ainda não estamos conseguindo. Então, apaga, refaz e tá tudo certo. Pronto, depois de posicionadas as palavras, a gente vai dar acabamento pra elas ainda a lápis, tá? O maior erro que eu cometia no começo, quando eu tava iniciando mesmo, assim, no lettering, era fazer isso aqui, depois na caneta eu querer finalizar e, tipo, seja o que Deus quiser, se der errado, deu, se não der, não deu, né? Mas depois que eu fiz alguns cursos, aliás, vou deixar informações sobre eles aqui embaixo pra que vocês possam fazer também, caso vocês tenham interesse. Eu aprendi a já finalizar aqui e depois passar a caneta e isso melhorou, assim, 90%, né, os meus desenhos. Então eu vou traçar essas linhas aqui de novo, só pra me ajudar, porque eu decidi fazer letra blocada aqui em cima e eu tenho problemas com isso. Então só pra me dar uma ajuda, porque não é fácil. Então vamos lá. Tanto na palavra sempre quanto na palavra versão, eu vou usar aquela técnica da falsa caligrafia. Então todas as partes da palavra onde a caneta faria um movimento para baixo, olha só, deixa eu só exemplificar aqui para vocês. Tô desenhando S, né? O lápis sobe, depois ele desce e sobe de novo. Então essa parte que desceu é onde a gente vai engrossar. Tô desenhando E. O lápis subiu. Nessa parte aqui do E, o lápis vai descer, não vai? Então nessa parte aqui a gente vai engrossar. Essa é a técnica da falsa caligrafia, pra quem não sabe. Imita a brush pen, mas você consegue fazer isso com qualquer material. Brush pen é essa caneta aqui, ó, pra quem não sabe, é uma caneta com ponta pincel. Então dessa forma aqui a gente consegue ter esse mesmo efeito da caneta brush, só que usando qualquer caneta, e eu gosto muito. E é isso que a gente vai fazer aqui. We'll be right back.
a gente fez essa etapa, dei um miguezinho aqui, coloquei um coração pra preencher o espaço que ficou sobrando aqui no canto. Mas tudo bem, achei que ficou bom. Como vocês puderam ver, aqui eu fiz a letra blocada, aqui também. Aqui fiz a técnica da falsa caligrafia e aqui fiz também com a letra blocada dentro da faixa pra dar um destaque pra palavra melhor. Eu quero fazer um volume aqui nessas palavras com letra blocada. Eu tô achando que tá muito difícil a visualização, então primeiro eu vou vir com essa borrachinha, que é uma limpa tipo. Ela não serve pra apagar completamente, mas ela tira o excesso de grafite, deixa mais fraquinho. É muito bom ter essa borrachinha. Se não tiver, pega uma borracha tradicional e passa de leve também pra tirar o excesso, que também dá certo. O bom é que agora a gente consegue delimitar bem o traço das letras, sem ficar aquela coisa borradona. Eu vou colocar aqueles elementos que eu falei pra vocês. Podem ser ilustrações, vocês podem fazer coisas simples como eu gosto de fazer, bolinha, estrelinha e tudo mais, pra preencher esses espaços aqui, senão parece que a frase tá vazia, pelo menos no meu ponto de vista. Então, eu vou começar a fazer aqui, tudo bem simples e fácil, vocês vão acompanhando aí. De criação no lettering. Eu vou encerrar esse vídeo aqui agora e no próximo vídeo a gente vai finalizar ele com caneta, vamos colorir. Então a gente vai ver como que vai ficar o resultado final. E é isso, um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bye!